finalmente a gente vai falar sobre games. Bora aproveitar o relançamento do Nintendo. Exato, Nintendo que está sendo lançado. O Sega fez com o Mega Drive, né? Porque... E, enfim, justamente isso, né? Grandes franquias dos games. Dos games. Grandes franquias dos games. Uma mascote, né? Principal. Personagem que é o Sonic. Volte a jogar alguma coisa devido à série animada que vai estrear esse mês na Netflix, que é o Castlevania. Castlevania. E tu, Eric? Tá, vamos lá. Peraí, que eu não estava pensando nenhum. Ah, sim. Bom, com o relançamento do Super Nintendo, que enfim, é uma coisa esperada há muito tempo por muita gente, e que traz um jogo que é esperado desde a década de 90. Na verdade, ali que nós vimos da década de 90, que é Star Fox 2. Andross is back, and he's launching waves of powerful spaceships towards Corneria. The Lilat system needs Star Fox. Join Fox, Falco, Slippy, and Peppy, along with ace pilots Faye and Mew, in an all-new 3D adventure. Once you defeat his armies, set a course for Andross himself. The fate of the Lilat system is in your hands in Star Fox 2, only for the Super Nintendo Entertainment System. Vai finalmente ser lançado um jogo que só existiam promessas, né? Que ele seria lançado para o Super Nintendo. E ele vai vir agora na memória desse novo console. Eu devo dizer que o primeiro Star Fox, apesar do Star Fox do Master jogado, seja do 64, ainda jogo até hoje bastante. É um jogo muito divertido. Mas o do Super Nintendo, ele foi um jogo extremamente inovador para sua época. Sim. É um jogo que ele é completamente inovador no console de 16-bits. Enfim, ele traz um... Ele teve, inclusive, que veio com um chip, né? O chip a fita vem com um chip para poder... processar o gráfico dele. E enfim, ele fez escola, né? Um jogo que fez escola, revolucionou os jogos de nave, né? Aquele estilo de nave 2D que ela vem pelo lado assim, atirando e tal. Não, ele é um jogo de nave em terceira pessoa. Em terceira pessoa também. Que diferencia dos simuladores, né, do PC naquele momento. Sim. Enfim, é um jogo que o 2 era muito esperado. Teve a versão do 64, que é um jogo muito bom. Enfim, divertidíssimo. Tem uma versão, tem o Star Fox Adventures, né, que sim. Eu não consegui jogar. Tentaram tirar ele das naves, mas... Não deu muito certo. E agora, pode-se dizer que ele está retornando finalmente com esse título que é tão esperado pelos fãs, né? Com certeza. Que é um grande atrativo também para esse lançamento do Super Nintendo. Então, o Star Fox é um jogo que é importantíssimo, né, e vale a pena ser jogado. Se você não conhece, vai lá, vai atrás e joga. Joga. Thank you.